Ya, vê, vou dar-me de voto, não, tá? Não. Explica-me de como deu o voto, não. Eu sou cachorro de nós. Tá pensando que nós tem o voto, não. Já, vê, botou o ego, boção. Se tá para emotivo aí, minuto a voto, não, mate. Vá, não tá sempre botando aquilo qual com o quê? Me está segura agora aqui, com minha mama tem supinchão em BS, me tem SVB para a minha família. Meu não tá para escolha, me tem um trabalho. Se me vota não, me pera, tu recosto não aqui, não? Bota bem criar-me. Quem? A mim, com a placa. Tem bem, uns meses de tomar risco na vida, toch? Risco? Me por gamble para a mim, pero não para não. Ué, voto não tá para a ué. Quilo para de manhã. Tá pessimi, tá vota sim. Para amanhã, nós muito não, que bom fundeste. Pensei-me, já, vê. Vota sim! Para o melhor fundeste.